Como se treina o Aikido? O Aikido começa através do Shinkon. Shinkon significa acalmar o espírito e silenciar a mente. Então você toma essa posição aqui, sentado, que nessa posição aqui, a gravidade não te afeta tanto, porque você está distribuído no seu corpo em três pontos. Mantenha a coluna reta e procure não pensar em absolutamente nada, simplesmente ficando atento, relaxando e acalmando e adquirindo uma sensação de paz, de tranquilidade e de controle do seu centro. Então, toda ação no Aikido, todo o Aikido deve ser praticado idealisticamente dessa forma, mais ou menos assim. De maneira que quando você é atacado, você responde com toda a sua energia, com toda a sua tranquilidade. Então, primeiro, a gente vai relaxar e fazer o exercício. Então, essa é a posição que você deve manter. Se alguém vai te atacar nesse estado, você reage. Mas procura manter esse estado de tranquilidade. Então, esse é o início do Aikido. Sempre mantendo o seu centro. Relaxando o corpo, mantendo o peso abaixo e estendendo a sua energia, estendendo o seu Ki. Quando você estende o seu Ki, você tem muita força, né? Por exemplo, se uma pessoa vem te segurar, você está relaxado, ele entra com facilidade. Mas no momento em que você estende seu Ki, fica difícil de ele entrar. Por exemplo, se ele quiser dobrar o seu braço, ele vai tentar meu braço. Se eu ficar com meu braço firme assim, com músculo, eles vão dobrar. Mas se você relaxa aqui no centro, estende a sua energia, vai ficar muito mais difícil para eles. Aí. Não, faz força. Aí não vai conseguir. Mas eu posso ter o controle sobre eles aqui. Se eu estender minha energia, eles vão cair. Aqui, ó. Nós treinamos o Aikido através de certas formas, padrões. Por exemplo, ele vai me atacar me dando um soco aqui, no meu peito. Então, o que que eu faço? Eu uso essa técnica. Então, isso é uma técnica. Então, eu vou repetir isso aqui centenas de vezes. Igualzinho, para aprender a técnica. Vai. E existe 300, 400 técnicas que o praticante tem que aprender. Mas precisa ficar uma coisa bem clara. Essa técnica é simplesmente para ele aprender como descobrir os princípios que existem no Aikido. Uma vez que ele aprende os princípios, ele não vai usar mais técnica. Porque a situação pode ser inesperada. Eu não sei que uma pessoa vai me atacar. Então, se ele me ataca, de qualquer jeito, a técnica tem que ser criada na hora. Por exemplo, se eu estou assim, ele vai me segurar em algum lugar, eu tenho que fazer a técnica na hora. Não é? Então, aí vem o conceito de takemusu aiki. Então, idealisticamente, quando a pessoa consegue se purificar, ele cria as técnicas perfeitas. Então, esse é o conceito de takemusu. Ou seja, criar a técnica no momento que ela acontece. Somente aí é que o Aikido fica eficiente. Muitos principiantes cometem esse erro. Eles vão lutar e enfrentar com alguém e ficam usando técnicas padrões. Não vai funcionar. Para que o Aikido funcione, o praticante precisa atingir aquele mínimo de ser capaz de criar. Aí ele funciona, aí tudo funciona.
Não importa se é uma ou duas pessoas, se eles te seguram de várias formas, não importa. No momento que ele segura, você sente a energia dele e conduz tudo. E aí você consegue fazer a técnica. Uma das coisas importantes do Aikido e na vida é como resolver conflito. O Aikido tem uma proposta para resolver conflitos. Harmonia. Então como é? Normalmente como são as coisas na vida? São assim. Eu quero ir para lá por aqui. Não, mas vai ser por aqui. Sai daí. Sai! Resultado. Brigas, conflitos, lesões e problemas. Então essa maneira não é maneira usada no Aikido. Como é feito no Aikido? A maneira do Aikido é essa. Eu quero ir para lá. Você quer ir para lá? Quero ir para lá. Então vamos. Ou seja, num primeiro instante, você se adapta com o teu interlocutor. E depois vocês vão juntos. Então é assim que tem que funcionar. A natureza funciona dessa maneira. Agora, todo mundo concorda com isso. Todo mundo concorda que é melhor fazer as coisas de uma maneira política, harmônica. Mas a questão é que na hora da tensão, a gente esquece. Você acaba não fazendo. E não acaba não agindo dessa forma. Você acaba agindo de uma maneira conflitiva. Então, é preciso treinar uma coisa como o Aikido. Por quê? Porque no Aikido, e vocês vão ver durante o transcorrer desta apresentação, tantas vezes você se habitua a sentir a energia da outra pessoa e se harmonizar com ela, fisicamente falando, tantas vezes no Aikido você acaba se harmonizando com a energia do outro, fisicamente falando, quando você luta, que daí, naturalmente, quando surge um conflito, seja na empresa, seja na rua, seja no ambiente familiar, seja com seus amigos, você vai agir dessa mesma maneira harmônica. Então, treinando Aikido, você acaba sendo um grande resolvedor de conflitos, fazendo com que duas forças, no lugar de se destruírem, se degladarem, elas vão se somar. Então, é assim que o Aikido serve para resolver conflitos. Parece um paradoxo, mas você aprende a lutar. E aprendendo a lutar, você acaba aprendendo a não lutar. Eu não tenho dúvida que uma pessoa que seja católica, protestante, ou que seja ateia, um cientista, se ele praticar o Aikido, ele vai ser o melhor católico, o melhor budista, o melhor muçulmano, porque no fundo, Aikido é um exercício para que a pessoa se torne religioso. Agora, a religião que ele vai escolher, não importa, ele pode até não pode nem ter religião nenhuma. Mas, na verdade, o Aikido vai tornar a pessoa uma pessoa espiritualizada. Infelizmente, nem todas as religiões são sérias hoje em dia. Então, talvez é melhor nem usar a palavra religião. É melhor dizer um caminho espiritual. Mas esse é o objetivo do Aikido, esse é o objetivo do fundador. Criar um caminho através da arte marcial para que todo mundo conseguisse perceber o mundo espiritual e vivesse plenamente, materialmente e espiritualmente. Pratico Aikido já há alguns anos, sou evangélico, acredito que a prática do Aikido não vai de encontro àquilo que eu acredito, porque o mais importante é a forma como você vê a vida, a forma como você se relaciona com Deus, a forma como você se relaciona com as pessoas. É preciso compreender que existe um fluxo de energia. Você pode chamar isso como você quiser. Leis do universo, Kanagara no Michi,
pode chamar de Deus, dependendo da sua fé, da sua religião, do seu caminho. Não vou entrar aqui nesse assunto religioso. O fato é que existe aí alguma coisa que nos governa. Nós não temos assim tanto livre-arbítrio dessa forma. Se você for prestar atenção, teu coração está batendo, o sangue está circulando aí em você, você não tem a mínima noção do que está acontecendo. E tudo está sendo feito perfeitamente bem, está tudo em ordem. O que é, que força é essa que faz tudo isso funcionar tão bem? Então é essa força que os japoneses chamam de Kanagara no Michi, os cristãos chamam de Deus, o Jeová, os muçulmanos chamam de Alá, né? Cada cultura tem um nome para essa força. Mas é ela que governa isso. Então, o que nós temos que fazer? Nós temos que compreender essas leis e viver de acordo com elas. Então, é isso que o Aikido, no fundo, se pretende, meu amigo, minha amiga. Não importa se o senhor é uma criança, se é uma mulher, se é jovem, se tem 5 anos, se tem 10, se tem 20, se tem 70. Todos podem treinar o Aikido. Todos podem se beneficiar desta prática. Melhorando a sua saúde, melhorando o seu relacionamento humano, melhorando a sua aparência e também aprendendo uma defesa pessoal muito importante, muito eficiente, que embora eventualmente você não vai usar, mas vai te dar confiança. Na hora que você precisar participar de uma reunião, na hora que você precisar discutir um assunto com alguém, ter uma posição firme, se você conhecer uma arte marcial como o Aikido, isso vai te dar mais segurança. Então, são inúmeros os benefícios que o Aikido tem, que vale a pena praticá-lo, e certamente quem praticar Aikido vai melhorar. O Aikido, segundo a minha experiência ao longo desses anos, acho que é muito importante para as crianças na questão da disciplina, da personalidade, da confiabilidade da criança, desenvolvimento da confiabilidade da criança em si mesma, em ter mais, fazer mais amizade, saber conversar, saber tomar decisão. Os valores também são realmente também levados às crianças, tipo, se organizar em casa, respeitar pai, mãe, porque esses são valores também do princípio do Aikido, do princípio da vida. Meu nome é Mônica, tenho 3 filhos que fazem Aikido e em mais de uma oportunidade já verifiquei na vida pessoal deles a aplicação do Aikido, principalmente nas quedas. Em uma das oportunidades, meu filho mais velho evitou um machucado muito sério na cabeça porque ele estava pendurado na trave de futebol e quando ele caiu, ele fez a queda do Aikido e caiu sobre o braço. Ele quebrou o braço, mas ele evitou um problema muito sério na cabeça e nas costas. Assim como outras oportunidades também, eles já fizeram outras quedas e evitaram de se machucar. Eu percebo também eles mais disciplinados, mais obedientes, e de um tempo para cá tenho percebido maior concentração também.